Olá, eu sou Sanli Renzo, do Ministério Orais Sem Cessar. Vamos meditar na palavra da manhã de hoje, que está em Salmos 136, que diz assim: Rendei graças ao Senhor, porque o Senhor é bom, porque sua misericórdia dura para sempre. Nesses Salmos, está todinho falando assim, que o Senhor é bom, que a sua misericórdia dura para sempre. Deus tem misericordioso para cada um de nós, por isso que diz, rendei graças. Hoje, você já acordou com gratidão? Se ainda não, agradece pelo ar que você respira, pelo seu dia que Deus está te dando, que Ele vai te dizer que essa semana é bom, que Ele vai render muito, muito, muito mais do que você imagina. Essa semana, você pode ter um coração grato, para que Deus te dê muito mais do que você imagina e possa pensar. Vamos agradecer a Deus por esse dia, por uma semana que vai vir, porque nem sabemos o que pode ser amanhã, mas Ele diz, rendei graças. Que o Senhor é bom, que a sua misericórdia dura para sempre, que a sua gratidão seja sempre para que você possa ver que Deus é bom, é maravilhoso em nossas vidas.